Bom, pessoal, então vamos seguir aqui com as monocotiledôneas. Hoje a gente vai ver a ordem Liliales, uma boa parte de Asparagales e Arecales, tá? Nessa sequência. Em Asparagales, a gente vai ter a participação de um colega, provavelmente explicando orquídeas para vocês. E Arecales tem uma sua família, também vai ter um especialista explicando para vocês um pouquinho sobre as palmeiras, tá? Mas o resto é comigo, né? A gente toca aqui. Então vamos lá. O que a gente tem nesse primeiro, nessa parte das monocotiledôneas, né? A gente já viu lá as aquáticas, né? Enfim, esse grupo. Agora a gente vai focar em plantas com alto potencial, por exemplo, ornamental. Tá? Não que as outras não tivessem, mas vocês vão se espantar com a beleza de algumas plantas. Em pandanálise, eu só vou mostrar para vocês essas duas. Na verdade, vou mostrar as três famílias, mas é mais uma pincelada, porque fora Veloziaceae, as demais não são tão significativas, tá? Em Liliales, eu vou mostrar Austroemeriaceae e Smilacaceae e Liliaceae. Eu vou citar Colchicaceae por um motivo. Em Asparagales, eu vou citar Amarilidaceae, Iridaceae, Asparagaceae, Hipoxidaceae e Xantorreas, tá? Algumas com mais informações, outras menos. Depende da riqueza, tá? E Arecales, a gente vê Arecaceae. A gente vai ver bastante coisa aqui. A aula está dividida em algumas partes, em alguns módulos, para não ficar tão cansativo. Então, nesse grupo como um todo, né, naquela primeira ordem, a gente tem a família Veloziaceae, que eu vou mostrar na sequência, que é importante por conta de ocorrer muito no Cerrado Brasileiro, tá? E Cicantaceae, a gente tem essa espécie, a Plundia polímera, que ocorre aqui no Vale Itajaí, no Parque São Francisco. Eu sempre brinco que ela é uma mistura de uma palmeira com um antúrio, porque ela tem uma flor que nem de um antúrio. Eu, burro, devia ter colocado, né? Mas tem as folhas que parecem uma palmeira. E ela sobe, né? Que nem alguns antúrios. Então procurem as Plundia polímera. Se um dia vocês encontrarem o que parece ser uma palmeira trepadeira, né? Assim, é as Plundia polímera, tá? Mas a gente só tem essa espécie aqui na região. Então, é isso. Esse grupo como um todo que eu estou citando agora, a gente acaba encontrando folhas simples e alternas em palmeiras, simples e alternas em Smilacaceae, simples e alterna em Amarilidaceae no geral, simples e alterna em Orquidaceae e simples alterna espiralada em Austroemeriaceae. Algumas adaptações, não está aqui Iridaceae, por exemplo, que elas são equidistantes, eu vou mostrar na sequência, tá? Mas varia bastante, é isso que eu queria mostrar, né? O formato da folha, tudo isso é bem variado. A mesma coisa as flores, tá? A gente tem flores muito vistosas, como Amarilidaceae, Orquidaceae, Austroemeriaceae, nesses grupos, mas tem flores pouco vistosas, como Smilacaceae e as próprias palmeiras Arecaceae. Então, há uma amplitude de variação, de números de peças presentes, né? E fruto não vai ser diferente, né? A gente tem frutos secos, como em Orquidaceae, ou frutos carnosos, como em parte de Smilacaceae e Arecaceae. Tá, então, há uma grande variação, é difícil estabelecer assim, alguns padrões, mas vamos tentar encontrar o que for possível, né? Bom, em pandanálise, a gente tem Veloziaceae, como eu comentei. Tá? É uma família bem representada no Cerrado Brasileiro. Claro, em algumas regiões de Floresta Atlântica, mais para o Sudeste. Não tem em Santa Catarina, até onde se saiba. E bastante na África, parte aqui de Madagascar, né? E alguma coisa aqui na Amazônia, nos cerrados que ficaram nessa região, possivelmente. Tá? O que a gente tem nessas Veloziaceae, né? Como eu disse, são plantas bonitas, popularmente chamadas de canelas de ema nessa região, tá? Elas estão adaptadas ao fogo, então, assim, pode uma queimada, elas vão crescendo. Cada anel desse aqui, né? Cada marca indica um ano de crescimento, geralmente, tá? Os gêneros aqui que a gente mais encontra é Veloz e Barbacena no Brasil, tá? Xerofita, nem tanto. Mas são plantas muito bonitas, né? Mas de crescimento bem lento. Aqui para mostrar, né, as Veloziaceae cheias de tricomas, neste caso, né? Aqui geralmente são plantas de ambiente rochoso, tá? Tanto é que crescem bastante no cerrado por isso. E aqui com fruto seco. E aqui duas muito bonitas. Como não crescem aqui na região, né, é mais a nível de ilustração, tá? Cuidar, elas lembram Liliaceae e Amarilidaceae que eu vou mostrar, tá? Assim, mas não são. E a outra que eu quero mostrar é a Pandanaceae. Pandanaceae é mais por uma questão de cultivo, porque isso aqui é muito comum. Na entrada da FURB no Bloco A tem um pândano plantado, né? Na prefeitura de Blumenau também tem alguns pândanos plantados, né? Esses indivíduos aqui. Tem um fruto bem grande. Não deve ser legal cair em cima do carro, um desse, né? Ou da pessoa, porque eles são
grandes assim e pesados, tá? Mas está aqui pananassi só por nível de curiosidade para vocês, tá? As folhas aqui são geralmente espiraladas ou equidistantes, dependendo aqui da espécie. E aí sim, a ordem Liliales, essa que nos interessa mais, tá? Atualmente são 11 famílias e 1.300 espécies. Alstroemeriaceae e Smilacaceae ocorrem no Brasil, as mais comuns, né? E cultivado a gente tem Liliaceae. Cuidado, porque nem tudo que tem cara disto é uma Liliaceae, tá? A gente tem outras coisas aqui que eu vou trazer na sequência para vocês. Antes havia uma circunscrição diferente para Liliaceae, tá? Eu vou falar na sequência, mas antes o Cronch, né, na sua proposta, ele incluía outras famílias dentro desta ordem, ou mesmo outros gêneros em Liliaceae. A dúvida era se tinha um ovário súpero era uma família, se tinha um ovário ínfero era outro. Mas no, a biologia molecular vem mostrar que não é bem assim, tá? O que que Liliales tem? Nectários na base das tépalas. Já dá de ver ali pelas imagens que a gente tem tépalas, são seis, né? Antéries estrorsas, dá de ver aqui, ó. Tá vendo? Aqui tá o estigma, né? Ela tá apontando para fora, a gente já viu o que que era isso, né? Tépalas frequentemente maculadas, assim, maculado, né? Talvez eu podia ter botado manchadas, é mais fácil, mas o maculado aqui lembra de reputação ilibada, né? Que alguém tem uma reputação íntegra, né? Ou uma reputação maculada, alguém que está mal no mercado aí, né? O que que é o maculado aqui, ó? Geralmente, Liliales tem essas máculas. Às vezes não são tão fáceis de ver, às vezes ultravioleta, né, é necessário, mas tem mácula, tá? E tem uma característica de semente que caracteriza a ordem, tá? A epiderme aqui da semente, ela não tem citomelanos, ou seja, ela não tem uma crosta preta, que vai ter na próxima ordem. Tá? Então, aqui as sementes não têm uma crosta preta, né, chamada de esse citomelano, esse composto. Na ordem Liliales, gente, atualmente a gente vai olhar esses grupos aqui, tá? Eu só quero mostrar aqui Corciaceae, tem coisas, morfologia bem diferente, né, que é zigomorfa, ou Melantiaceae, mas nada disso ocorre aqui na região, ou se ocorre é insignificante, bem como essas outras que estão aqui no meio, né? As duas aqui, ou essas, tá? Então a gente vai focar em Alstroemeriaceae, nessa parte aqui da filogenia, em Smilacaceae e em Liliaceae por ser ornamental, tá? As outras duas são nativas. Bom, o que que tem Liliaceae, né? Elas atualmente estão mais ou menos circunscritas ao hemisfério norte. Na verdade, estão ao hemisfério norte, né? Porque a linha do Equador passa por aqui. Mas mais especialmente nesses ambientes mais temperados. São ervas bulbosas e com raízes contráteis, né? Aquelas raízes que vão ajudando o bulbo a ficar fixo, né? Ou mais raramente com rizoma, tá? São 16 gêneros e 630 espécies. A folha aqui geralmente é alterna espiralada, tá? Verticilada ou verticilada, né? Simples, e aqui dá de ver a venação paralela, tá? Então aqui a gente começa a ter esse padrão mais bem estabelecido e não tem estipo. Aqui, por exemplo, uma tulipa, né? Todo mundo deve conhecer. E um lílio que vem de floriculturas, né? Floresce de vez em quando. É bem alterado já hoje em dia por ação humana, né? O que que a gente vai encontrar em Liliaceae, tá? Eu só quero chamar a atenção que isso aqui, esse gênero, Calacórios, às vezes está incluso em Liliaceae, às vezes não, tá? Ainda há algumas dúvidas de acordo com alguns autores. Mas a gente tem seis tépalas, bem visíveis aqui, ó. Uma sépala e uma sépala. Uma pétala e uma pétala. Homoclamídeas, porque são iguais, e radial. Tá? Não há dúvida, mesmo que eu contar aqui, ó, é radial, tá? Essa aqui já não parece homoclamídia, né? Essa é heteroclamídia. Essa é homoclamídia também, tá? Seis estames. Dá de contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Três carpelos. Não dá de ver nessas ilustrações, né? O fruto é uma cápsula ou uma baga. Depende um pouquinho da espécie. Todas são androgenospóricas, certo? Essas tépalas são bem petaloides, assim, com essas manchas. Às vezes são linhas, tá? Não são pontos. Aqui dá de ver pontos também. Aqui também as máculas, né? E o ovário é súpero neste grupo atualmente, né? Assim, tem se tratado a ordem como um ovário súpero. Na verdade, não é assim, né? As espécies que estão na ordem têm ovário súpero. Dá para ter ideia disso aqui, ó. Porque aqui a gente já vê a saída de uma sépala e eu não estou vendo o ovário nessa porção aqui, ó. Tá? Dica para vocês prestarem atenção. Aqui o Lilium colombianum, não aqui da Colômbia, tá? Só para deixar claro, né? Esse tem bem estroços, né? Aqui vai abrir os estames, inclusive, né? Apontando para fora, que ele está aberto, tá? Essa inflorescência presente, algumas brácteas associadas, né? Onde estava essa gema. E são plantas herbáceas.
Lilium japônico, né? Como eu já mostrei, muito cultivado, ó, as máculas, para chamar bastante atenção, tá? E aqui o ovário, ó, não está presente aqui. Aqui a gente está vendo o ovário, era súpero. Aqui caiu as pétalas, estavam aqui sépalas, né? Então está aqui o ovário bem identificado. Tá? E uma tulipa, para quem porventura nunca viu, né? Os estames estão aqui embaixo, são seis. Dá para ter ideia que são três carpelos, né? Aqui está o estigma, tá? Hoje em dia de várias cores, né? Se não me engano, até tulipa negra já fizeram. E o fruto aqui, né? Uma cápsula loculicida ou septicida e ocasionalmente uma baga, tá? São ornamentais, como eu comentei, especialmente esses lírios. A gente compra isso muito comumente, mas vou mostrar uma outra família na sequência, né? Depois que eu terminar esse grupo, que é Xantorrhaceae, que é muito parecido, tá? Mas não é uma coisa. Em Santa Catarina, a gente tem Lilium formosum, que é uma espécie exótica invasora, não é nativa. Ela cresce na beira das estradas, em regiões mais frias, né? Ela não cresce aqui no muito comum no Vale do Itajaí. É, já coletei, tem no herbário, tá? Mas ela é invasora e de beira de estrada. Ela não entra dentro da floresta. Então, assim, não é um problema muito sério. Bom, e colchicácea, eu só quero trazer por uma curiosidade, né? Talvez alguém já tenha visto uma gloriosa, as plantas com essas pétalas meio dobradas, né? Muito bonitas. Olhos estames excertos, né? Que é bem característico desses grupos. Mas não é dela que eu quero falar de colchicum, que é esse gênero, tá? Não deixa de ser bonito, né? É, de colchicum se extrai um alcaloide que é antimitótico, tá? Então a gente usa isso para fazer cariologia, ou seja, contagem cromossômica. Na botânica a gente tem, acho que a zoologia também usa, porque ele tem o potencial de parar lá a mitose no meio do processo de divisão e a gente consegue contar os cromossomos, tá? Contar cromossomo de animal é mais fácil, de planta é um pouco mais difícil, porque são muitos geralmente, tá? E ainda o pessoal usa esse composto em floriculturas, não, né? Mas em biotecnologia para duplicar o DNA das plantas, porque você para o processo e não deixa a célula dividir, e eventualmente plantas poliploides têm características mais bonitas, tá? Então essa é uma estratégia utilizada, mas eu só trouxe essa família por curiosidade. A outra família, essa sim nos interessa um pouco mais, é a Ostromeriaceae, eventualmente porque vocês têm coletado ela ou já viram. Tem dois gêneros no Brasil e na região, que é Bomaerea e Austroemeria, tá? Essas plantas têm raízes tuberosas. A inflorescência é sempre uma umbela aqui, ó. Aqui dá para ver, tá? Essa foto é de Curitiba, de uns anos atrás. Estava nascendo lá na região que eu fui visitar, não foi plantada, tá? Essa é uma família basicamente neotropical, com uma boa ocorrência aqui na Floresta Atlântica e depois região andina, né? E América Central, tá? Seis estames, ovário ínfero, três locular. Vamos dar uma olhada um pouco em outros detalhes. Aqui algumas espécies de Bomarea, né? E a que ocorre na região é Bomarea edulis, tá? Talvez alguém já tenha visto isso, é uma trepadeira, beira de barranco, assim, ou de floresta, a gente costuma encontrar. Edulis é epíteto de comestível, tá? Não vou dizer o que se come, isso é com vocês. Como eu falei, tem dois gêneros no sul, tem um trabalho Austromeriaceae na região sul do Brasil. Para saber se é Bomarea ou Austroemeria, e Bomarea a gente só tem uma espécie, é só olhar aqui, ó. Ervas volúveis, flores actinomorfas, semente com sarcopesta, tá aqui. Não tá tão visível que ela é actinomorfa, mas dá para ter ideia, né? Eu não consegui uma foto assim de frente. Agora, Austroemeria, sim, né? Olha aqui, ó. É, plantas eretas, eu tinha mostrado naquela imagem antes, né? A flor é zigomorfa. Veja, se eu dividir aqui fica igual, mas se eu dividir aqui não fica. Raramente ela é actino, né? E semente sem sarcopesta, tá? É, essas aqui são mais difíceis de encontrar, eu assumo. Isso aqui é relativamente comum aqui na região, eu já vi no campus, inclusive, nascendo, tá? Em Santa Catarina, então, a gente tem Bomarea edulis, Austroemeria isabelana, essa aqui é um pouco mais actinomorfa, né? E a própria Austroemeria inodora, tá? Muito bonito. Essas duas ameaçadas de extinção no grau mais leve, né? Pouco preocupante. Na verdade, não é ameaçada, né? Ela tá no pouco preocupante, porque ameaçado é só quando é vulnerável, criticamente ou de fato criticamente ameaçada, vulnerável e ameaçada. Punks, né? Dá para se alimentar das batatas que essas plantas deixam, tá? E Bomarea edulis, como eu falei, então, né, faço associação. E Stromeria cariophyllus também é alimentícia. É, quem quiser tiver uma dessa, quiser fazer a receita, eu já avisei, só mandar. Até eu busco, se for perto. Bom, a outra família que é interessante é Smilacácea. Smilacácea a gente tem lianas, tá? Ocorrem no mundo todo. E podem também ser um pouco de ervas eretas, alguns arbustos. Eu vou mostrar um exemplo no final. Elas têm rizomas engrossados e tuberosos, tá? E têm acúlios. Essas plantas, então, elas às vezes lembram Dioscoriaceae. Dioscoria que eu falei para vocês.
Mas isso aqui tem espinho ou aculho, né? Enquanto lá não tem. Para taxonomia, se é espinho ou aculho, não faz muita diferença para correr-chave, tá? Assim, o que importa é a função aqui de proteção. Então, o que que a gente tem? Folhas inteiras, tá? Simples, alterna, espiralada, ok? Dá para ver uma para um lado, uma para o outro, né? Aqui é a mesma coisa, tá? Às vezes, a margem da folha é cerrado espinhosa, tá? E os aculhos estão aqui, geralmente, no caule. Todo ele cheio de espinho. Né? É muito legal encontrar uma floresta cheia disso. Ah, outra coisa, esse padrão de nervação também é bem característico aqui em Smilacácea. Tá, vejam aqui, ó, partem três nervuras da base e se encontram no ápice. A gente já viu esse padrão, às vezes mais cordiforme, como este aqui. A flor, né? A gente tem aqui plantas androspóricas e gimnospóricas, tá? Elas têm tépalas, geralmente são seis. E elas podem estar unidas entre si ou não. E os estames estão unidos às tépalas. É o que a nossa fórmula floral fala, né? E a flor feminina tem três carpelas com ovário súpero, certo? Então aqui eu tinha várias flores, ó, que aqui a gente pode identificar, né? Aqui está a região estigmática, dá para ver que o ovário é bem súpero, né? Então aqui, ó, esses três estigmas indicam provavelmente três carpelas, né? E aqui eu posso contar os estames. Acho que aqui tem até. Tem um. Na verdade, aqui ele é unido à pétala, tá vendo? Tá unido à pétala, eu tô vendo só a antera aqui, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Esse aqui tem um pouquinho mais, pode variar um pouco, né? E o fruto é uma baga com três sementes. Para correr-chave, o ideal é ter as flores pistiladas e estaminadas, tá? Então, assim, o que caracteriza um Smilax? Se vocês acharem, ficarem em dúvida se pode ser uma Dioscórea ou não. Olha o formato da folha, a presença do espinho, ok? E a inflorescência umbela, como a gente tem visto em todas aqui. Tá? Então, olha que a inflorescência é umbiliforme. Isso é bem característico de Smilax. Tá ali, né? O aculho, espinho, a nervura, formato da folha e a umbela. Ah, e esqueci, eles têm gavinha. Tá aqui, ó. Tá? Para ajudar a se fixar. Para que que serve Smilax? É bem interessante. Eu estou revisando todas as aulas, né? Aproveitando este momento para isso. Eu sempre faço, mas dessa vez eu dei uma ampliada e fui atrás de Smilax e vi que ela tem uso econômico. De Smilax se faz uma tal de salsa parrilha. Não sei se alguém já consumiu, tá aqui. Tá? É de Smilax áspera, que é uma planta mais europeia. Também, eventualmente, se consome em caules jovens. Não encontrei muita informação. Bagas e tubérculos. Tá? Na Espanha se fazia uma bebida semelhante à Coca-Cola, Zarza Parrillas 1001. Mas ela foi comprada pela concorrência, né? Lembra um pouco o chapéu de couro lá, né? Então, assim, é uma bebida muito localizada. Hoje não tem mais. Mas está aqui, se alguém conhece ou já usou salsa parrilha, é de um Smilax. O que a gente tem em Santa Catarina? Tá? Smilax elástica ali em cima. Uma folha um pouco mais coriácea, né? Aqui Smilax campestris, com vários detalhes da flor. E em alguns locais, a espécie Smilax brasiliense é considerada uma planta daninha porque ela toma conta do fragmento, assim, se tiver um corte de vegetação, né, ação humana, ela acaba forrando essa região e pode acabar sufocando outras espécies, tá? Ali está a flor, vejam uma umbela, né? Saem todos do mesmo ponto e chegam na mesma altura. Então significa que é no mesmo local, né? É a mesma altura total entre eles. E aí a principal ordem que eu vou destacar é as paragates, tá? Atualmente ela estaria com 14 famílias, eu digo que estaria porque ela foi uma das que mais mudou entre os APGs, se vocês compararem o 1, 2, o 3 e o 4, tá? Acho que agora deu uma acalmada. Tem mais de 1.000 gêneros, na verdade tem bem mais, tá? Só por causa de orquidáceas. E tem umas 36 mil espécies, quase tudo também orquidáceas. Então vejam que orquidáceas aqui é meio que o patinho feio, tá? Porque eu vou mostrar as outras. Então orquidáceas ela deriva primeiro, né? E junto com hipoxidáceas também, que é interessante, eu vou mostrar na próxima aula. Do mais, o que que a gente tem? As paragáceas hoje em dia incluem tudo isso aqui. Tudo isso eram famílias diferentes, então é difícil ter uma descrição de asparagáceas atualizada. O livro que eu disponibilizei para vocês no AVA, com algumas famílias, tem. Tá? O Jude não tem uma descrição atualizada. Ele separa, se não me engano, ainda Ruscace, várias dessas famílias ainda estão separadas. Às vezes ainda confundo um pouco essas coisas porque eu estava acostumado com Agavace, né, com outros conjuntos de família. Mas não só essa, tá? Amarelidace também hoje em dia inclui três famílias em subfamílias, então é uma descrição mais ampla. E hoje em dia não é mais nem Xantorreace, tá valendo Asfodelace, é legal, né?
As fodeláceas é o nome que vale para esse conjunto aqui, tá? Essa filogenia que eu encontrei, ela não está atualizada ainda. Que está aqui, ó. As fodeláceas inclui Xantorrheaceae e inclui Hemerocalidaceae, que eu quero mostrar. Hemerocalidaceae eu vou mostrar porque parece Liliaceae. E também aparece Amarilidaceae, né? Mas enfim, porque vocês vão reconhecer provavelmente uma das espécies. Então, hoje em dia seriam essas 14 famílias. Vamos tentar entender um pouquinho elas, né? Orquídeas, como eu disse, vai ficar de fora por enquanto. Essa aqui não é a do mais atualizado, porque ele ainda, como eu falei, reconhece Xantorrheaceae, né? Está reconhecendo aqui a Liliaceae, tá? Mas traz algumas informações interessantes desses grandes grupos, né? Aqui no cantinho está a Orquídeas, deixa eu me botar mais para o lado, que é melhor. O que que a gente tem, né? O que está em azul, tradicionalmente estava incluído em Liliaceae antigamente. Então, isso tudo estava na família Liliaceae ou na ordem Liliales. E o que está em amarelo estava tradicionalmente incluído em Amarilidaceae. Amarilis, né? As Agavaceae e as Hipoxidaceae, que hoje em dia é um clado provavelmente irmão de Orquidaceae. Tá? Todos esses grupos aqui têm ovário ínfero. Orquidaceae, Hipoxidaceae e Iridaceae. Depois surgiu o ovário súpero. Nesse grande agrupamento aqui, que é parte das Asparagales, né? Mas a gente pode restringir um pouco. Tá? Aí o que que a gente tem? Nas Xantorrheaceae, as Fodelaceae ou Hemerocalidaceae, né? Hoje em dia, como eu disse, as Fodelaceae é um nome conservado e ficou ele. Uma série de compostos químicos chamados de antroquinonas, tá? O cotilédone não fotossintético e o formato do embrião. É o que caracteriza esse grupo, ok? O que caracteriza esses demais grupos aqui, né? Tanto a Amarilidaceae, que é o nome que ficou para essas três subfamílias, e aliás, então vocês já devem ter ideia do que é, né? Está incluso aqui dentro, tá? Essas plantas têm bulbo, um escapo floral bem longo e a inflorescência umbela, ok? Enquanto aqui, nessas asparagáceas, o que é asparagáceas hoje em dia, eu tenho diferentes origens, né? Diferentes características dependendo da subfamília. É uma família, como eu disse, um pouco difícil da gente reconhecer, tá? Eu posso ter reversões, ó. Em Agavaceae, eventualmente, eu posso ter ovário ínfero, tá? Em Amarilidaceae eu tenho ovário ínfero, quando todo o resto aqui tem ovário súpero. Tá? Então, em Amarilidaceae e em Agavaceae, eu tenho uma reversão para ovário ínfero. Por isso que elas antes estavam juntas, inclusive com Hipoxidaceae. Com Iridaceae e Orquidaceae não, porque são bem diferentes. Mas Hipoxidaceae, apesar de ser uma planta pequena, ela lembra o formato de uma Amarilidaceae. Tá? Então, o ovário aqui provavelmente foi uma reversão, e aqui também, de acordo com as análises filogenéticas mais recentes. Vamos olhar então essas famílias e vamos tentar entender quem é a ordem Asparagales, tá? No Brasil, principalmente Orquidaceae, Iridaceae e Amarilidaceae, cultivadas o que era Agavaceae, né? E Asparagales, tá? Hoje em dia a gente já sabe que isso tá junto, eu só deixo o nome para lembrar e eu vou falar para vocês quem é. O que caracteriza isso, separa Asparagales de Liliales? A epiderme da semente aqui tem o tal do fitomelano, tá? Aquela crosta. Ok? Principalmente onde o fruto é seco. Aqui tem que fechar um parênteses. A epiderme da testa é obliterada em frutos carnosos. Tá? Então muda um pouquinho, mas é diferente das liliáceas. Além disso, as tépalas não são maculadas. Então aqui a gente não tem manchas, tá? Os pontos. Tem uns nectários nos septos do ovário. Tá? Aqui está um lóculo, um lóculo, um lóculo. E aqui no meio tem nectários, tá? Assim, entre os lóculos do ovário. Isso caracteriza também a ordem. E às vezes ela tem um crescimento secundário meio anômalo, eu vou mostrar para vocês. Tá? Tem umas coisas que produzem tipo uma madeira. Essa aqui eu trago para vocês só para citar as Fodelaceae. Eu lembro quando a Lúcia dava aula, ela dizia, né, que se podia fazer brincadeira com essa família. As Fodelaceae, hoje em dia, inclui então Xantorrheaceae e Hemerocalidaceae. E eu falo isso porque essa família que está aqui, eu já trabalhei com. A gente trabalha com ela, né, cultivada aqui na região, tá, no campus da FURB. Isso é o Hemerocalis. Se vocês botarem Hemerocalis no Google, tem festa nacional do Hemerocalis, encontro de Hemerocalis, o pessoal cultiva bastante, tá? Já esteve em Xantorrheaceae, como eu disse, já teve em Hemerocalidaceae. Se correr chave de famílias não tão atualizadas, vocês vão parar numa ou dessas duas. Se correr as mais atuais, vai parar em Asfodelaceae, tá? Mas isso não faz muita diferença, a chave serve para dar um guia, né? Como a gente já discutiu isso lá na chave, sempre tem que olhar a descrição. Então, essas aqui, muito cultivadas na região, isso não é um lílio. E também não é uma amarilis, tá? Isso é Hemerocalis, que é Asfodelaceae. Tem 40 gêneros atualmente na família e quase 900 espécies, tá? E muitos híbridos. Bom, então vamos olhar as Paragaceae de fato, tá? Que hoje inclui tudo isso.
No Brasil são 3 gêneros e 14 espécies. É quase que uma espécie por gênero, tá? No mundo são mais de 300 espécies. O número de gêneros aqui tá errado, né? Não pode ter 13 e no mundo tem menos. No geral são ervas, podendo apresentar folhas em rosetas, assim, tá? Um crescimento às vezes mais rizomatoso, eu vou mostrar em alguns casos, ou um crescimento bem anômalo, tá? Assim, isso aí é muito padrão. Tanto é que na flora do Brasil eles chamam de dracenoide, que lembra uma dracena. Eu vou mostrar no final nas cultivadas, tá? É tipo forma de vida dracenoide. Lembra porque eu critiquei forma de vida na chave? Tá aqui, ó. Né? Por exemplo, essa família pode ser tudo. E tem ráfide de oxalato de cálcio também. Vocês já sabem o que é isso. Folhas alternas em rosetas, no geral, tá? Na base ou no fim dos ramos. Então ela pode estar saindo da base dos ramos, como é este caso, ou no ápice formando tufos, ok? Geralmente a asparagácea é fibrosa. Quando a gente tá com uma folha dessa planta, a gente vê as fibras, inclusive muitas delas saindo, assim, tá? Ela solta fibras. Então é uma característica comum de asparagácea ser fibrosa. Hoje em dia ela inclui especialmente a gavassa que eu quero destacar para vocês, tá? A flor, ela é androgenospórica, actinomorfa, olha que bonitinha, né? Uma estrela. No geral ela tem tépalas, são seis, ó. Uma, duas, três tépalas, sépalas. Uma, duas, três pétalas, ok? Esses cálice e corola geralmente estão unidos na base, então tem um pequeno tubo, tá bom? E o ovário é súcleo. E, gente, eu estava olhando a flora do Brasil, asparagáceas, e me apareceu um gênero Clara stricta. Olha que flor diferente. Isso aqui ocorre só no Rio Grande do Sul, tá? Esse gênero, gênero Clara. É uma flor muito distinta daquilo que a gente está acostumado a ver. Isso aqui são brácteas, no geral, tá? E aqui também. É bem diferente, tá? Os estames estão unidos a essas tépalas, ok? Então, quando abrir, a gente acaba encontrando isso geralmente unido, né? Isso é o que os pontinhos indicam. Os estames podem estar unidos entre si também. E são três carpelos com ovário súpero, como eu disse. E o fruto aqui é uma cápsula. Vocês talvez conheçam isso é agave, né? O pessoal acha que isso é bromélia, isso não é uma bromélia. É cultivada na região. Essas plantas, geralmente, elas se reproduzem uma vez na vida, tá? Elas produzem essa inflorescência gigante e depois morrem. Elas podem brotar do lado, né? Aí é uma brotação. Mas essa gema, ela foi convertida numa gema de inflorescência e ela não produz mais folha, tá? Só que é uma inflorescência que demora anos, né? Assim, anos não. Mas demora semanas para cumprir o seu ciclo, né? E ela vai amadurecendo da base para o ápice, né? Então, assim, demora mesmo o processo. Aqui vocês podem ver, o ovário está súpero, né? Está dentro aqui desse meio que um hipanto, com as tépalas aqui em cima, né? Aqui uns estames pulados para fora, aqui é o estigma. Talvez vocês conheçam o agave. É muito provável que vocês consumam o agave eventualmente. Agora, como a gente não está sendo possível ir para a balada, né? Talvez o consumo tenha reduzido um pouco. Mas de agave, da espécie agave tequila, se faz tequila. Tá? Ela é nativa do México, hoje em dia é ameaçada de extinção. Enfim, é uma planta de ambiente meio desértico, de crescimento muito lento, né? E a fermentação é que se produz a tequila. As tequilas que a gente come, né? Cuervo branco, né? Já esqueci o nome. Faz tempinho que eu não consumo tequila. A última vez foi no médico, na verdade. Eu não fui ver a tequila lá, fui coletar a planta. São de outras tequilas não, outras agaves, tá? Que são cultivadas para isso. Porque a original está nessa extinção por conta do consumo alcoólico, né? Então bebam com moderação. São as dracenas, tá? Vejam, ela forma esses tufos, né? Mais no ápice, muitas alteradas hoje em dia por conta da coloração, enfim. Mas olha aqui, ó, ela tem tépalas, que dá o ovário súpero, tá? Eles formam esse tubinho na base. Seis estames, um, dois, três, quatro, cinco, seis, e aqui o estigma, tá? A dracena. Essas plantas, elas têm um crescimento secundário, tá? Pode lembrar um pouco produzir madeira, um caule um pouco mais lenhoso. Isso é uma das exceções em monocotiledôneas. Em Santa Catarina nativa, a gente tem Cordylina spectabilis, tá? E Herrera montevidensis. Essa aqui eu raramente vi. Essa aqui é muito comum no Planalto, em algumas regiões. Ela lembra essa dracena de antes, tá? Então ela tem um formato parecido e essa é a inflorescência dela. Opa! Aqui, ó. É o formato mais ou menos dela. E cultivado na região, a gente tem Yucca guatemalensis, Yucca flamencosa, yuca elefantibes, várias yucas. E se consome eventualmente as flores de yuca, tá? Ou um certo palmito, né? Assim, dá de extrair alguma coisa nessas plantas. Tá? Não recomendo o consumo, né? Enfim, mas essas aqui eu gosto de usar essas na aula porque são flores grandes, né? A turma gosta quando é essa flor e não flores muito pequenas.
É, então, iucas, né, florescem uma vez por ano, no geral, grandes, né, a gente tinha mais no campus, elas até foram suprimidas. E aí vem a Amaryllidaceae, é uma família muito linda, né? Olha os amarílis, tá? Isso não são máculas, vejam que não são pontos, tá? Isso é tipo a nervação aqui que está detalhado, já para chamar a atenção. Hoje em dia inclui três subfamílias, são 80 gêneros e mais ou menos 1.600 espécies, 1.700. Aqui são ervas bulbosas com bulbo tunicado. As folhas são alternas, dísticas ou espiraladas. E a inflorescência é sempre uma umbela, tá? Aqui eu só trago de duas subfamílias, Amaryloide e Alioide. Tá mostrando que a Alioide geralmente ocorre aqui no hemisfério norte. A Amaryloide, que são as mais bonitas, ocorrem aqui nessas regiões, tá? E ainda tem uma outra que ocorre aqui e vem até o sul do Brasil. Eu vou mostrar essas plantas, portanto. O que que a gente tem, né? Ervas, como eu falei, com bulbo tunicado. Ah, perdão. Essa aqui é o que seria a família Alioide, tá? São mais ou menos 645 espécies e 13 gêneros dentro dessa subfamília. Os bulbos também são tunicados. Tem presença de disulfetos, vocês já vão entender o que é isso. A inflorescência é uma umbela, tá? E vocês podem comprar, ó. Essa aqui chama-se lágrima de virgem. Eu agora adorei procurar no Mercado Livre as coisas, né? Ou alho silvestre, tá? Mas isso aqui a gente cresce como mato, tá? Isso que a gente considera invasor, inclusive o gênero Notoscordon. É um dos tipos de cebolinha de jardim, né? Quem tem jardim sabe o que é isso. Tá? Não é aquela de florzinha amarela, que é da outra família. Essa aqui cresce em alguns locais, tem uma cebolinha e o pessoal consome eventualmente isso também, tá? É parente de alho, né? Alho, já deu pra sacar, né? Olha as flores, né? Seis tépalas, seis estames, tá? No geral, e três lóculos, tá? R$ 15 aqui se você quiser 10 sementes de lágrima de virgem. Oito vendidas até o momento. Mais que R$ 31 de frete, né? Então tá um pouquinho caro. Aqui só para mostrar, né? É a representação. Então elas têm tipo um bulbo, essa alioide, né? Os estames estão aqui presentes, com as suas seis tépalas, numa umbela, tá? E geralmente um escapo floral bem longo, que é característico deste grupo. E a gente tem, né, em alioide, Allium sepa, Allium sativo e Allium ampeloprasma. Cebola, alho e alho poró. Tá? Vocês conhecem, esse aqui talvez menos consumido, mas são todos desta família, hoje em dia já bastante alterados também por ação humana, né? E a Amaryllidaceae como um todo, né? Ela, como eu falei, esse longo escapo floral é característico. Eu quero chamar a atenção de novo aqui, ó. Três sépalas, três pétalas. Às vezes elas são ligeiramente zigomorfas. Dá para ver que essa pétala aqui, essa sépala, aliás, está um pouquinho diferente, tá? Mas no geral elas são actinomorfas, tá? Homoclamídeas, ó, tudo igual, né? Assim. Então tá aqui, eu só rascunhei, né? C3 igual a K3, A6, G3, e aqui o ovário é súpero ou ínfero, tá? Tem algumas com ovário diferente. Aqui o que a gente tem na região? Eitea blumenável, uma vez só eu vi essa planta, lá procurando uma bromélia ameaçada lá nas margens do rio Itagiaçu, lá em Ibirama, tá? Primeira vez que eu vi, e única. A gente tem Ipeaçu estriatum, eu já vi essa planta numa saída a campo como dita, às vezes ali no Spitzkopf, inclusive. Ela estava crescendo sobre uma área um pouco mais podre de uma árvore, né? E o bulbo se desenvolveu. O problema dessas plantas é que elas sofrem muita predação. Tá? O pessoal coleta, achou isso lindo num passeio, numa trilha, leva embora. E aí já era, né? Não sabe cuidar, o bulbo morre. Então, assim, não coleta, né, essas plantas, tá? A gente ainda tem Ebranthus robustus. E Crinum americano tem duas ou três coletas, é uma planta mais rara também que tem no inventário. Eu acho que o Anderson Kester coletou ela. E punks, né? O Allium tuberosum, como eu falei, é o Notoscordum gracile, que é esse, ó. A gente come esse bulbo, né? Ou eventualmente folhas e flores. E medicinalmente, Hippeastrum punicium é utilizado. Isso aqui eu tenho em casa, infelizmente as lagartas adoraram, elas comeram tanto que comeram inclusive os bulbos, sobrou só uns bulbos pequenos, esse não floresceu. Eu deixei a seleção natural agir um pouquinho, né? E a gente pode ver aqui, né, esse tubo formando das tépalas, né, que é uma das características desta ordem. E os ornamental, né? Gente, zefirantes é muito comum, tem uns zefirantes rosa, eu plantei inclusive no Jardim da FURB. E é comum nas restingas, tá? Eu não sei, não é o rosa, eu não lembro a espécie dos zefirantes, tá? Mas tá aqui. Aí o amarilis, que tá na minha família, né? O crino, outra espécie, eu já vi plantada aqui na região também, e com outros zefirantes cândida. E pragas daninhas, como eu comentei, o pessoal considera, né, isso porque quer manter um jardim monotípico de uma única espécie de grama, né? Essas plantas vão nascendo bem, não tem escapatória, tá? Então, aqui
O notoscordon, o notoro, dentre outros, como o daninho. Outra família, na sequência, faço uma pausa, é Iridaceae. Tá? Aqui a gente tem 67 gêneros e 1.800 espécies. A gente tem Neomarca, Cisirrinco e Trimésia como os mais comuns. Tá? É, dietes um pouco mais cultivadas, essa vocês vão conhecer do campo. Okay? São ervas com cormo subterrâneo, tá aqui, ó. Tá? Isso não tem bulbo, é cormo. A folha alterna dística, geralmente aqui distante, estão vendo? A forma tipo um leque. Tá? Tem exceções, claro, né? Mas é bem comum aqui nas Neomarcas. Tá? Muito comum, ó, toda a América, parte da Europa, Ásia, África, Oceania, só não está na Antártica, tá? Em todos os continentes. Tem o gênero Trimésia e Cisirrinco, são bem comuns, inclusive, no Pampa Gaúcho, nessas regiões de campo. Tá? A flor, né? É uma cima escorpioide, né, nesse formato, então um dia prestem atenção nela. Tá? Eu já vou detalhar o que é essa flor, o que são essas estruturas, porque isso aqui é uma confusão, na minha opinião. Tá? São todas androgenospóricas e radiais abilaterais, dependendo um pouquinho da espécie. Isso aqui é radial, né? Dá para ver, eu posso cortar, fica tudo igual. Mas nem todas. Bom, são seis tépalas, geralmente diferenciadas em internas e externas, ou internas e petaloides. Ok? Tem três estames, antera aderida a ramos estigmáticos. Vou destrinchar isso depois, tá? Só quero mostrar aqui algumas coisas. Então, aqui estão os estames, ó. Nessa espécie varia bastante. E aqui é o estigma, tá? Então ele está numa fusão um pouco aqui. E aqui eu tenho algumas das sépalas aparecendo. São três carpelos unidos, tá? Aqui embaixo. E o nectário nas sépalas pode estar presente. Estão vendo aqui, ó, essas gotículas produzindo nectário nessa mesma espécie, tá? Bom, tem bastante variação, ó. Essa aqui é bem actinomorfa, já não tem os estames fundidos, tá? Essa aqui é um gênero pouco comum aqui na região, tá? Eu quero chamar a atenção, estão vendo isso aqui? Olha o estame. O que é esses tricomas aqui, né? Ou pelos, enfim. Olha o ovário ínfero. Tá? Aqui também, ó. Essa aqui, crocrosme, crocrosmifólia, eu vou mostrar adiante de novo. Eu achei uns esquemas para tentar explicar para vocês o que é isso, tá? Isso aqui é o íris, íris áfilo, se vocês procurarem o artigo, tá aqui, tá? Eu só vou destacar aqui, né? Aqui tá a planta. Estou mostrando aqui um estame, ó. Eles chamam aqui de faixa. O B não era para estar aqui, né? Faixa de pelos nesse perianto, tá? Então, a gente tem esses pelos presentes. Esse estigma pela petaliforme. Então, isso aqui é um estigma, que o estigma está aqui na ponta e o estame está fundido a ele, geralmente, tá? E aqui os estames em outras fases de amadurecimento, né? Arrancados aqui, separados, tá? Então, aqui, ó. Aqui em cima tem pétalas. Aqui embaixo estão as sépalas, tá? Então, aqui é a mesma coisa. Não é a mesma espécie, mas é muito parecida, né? Aqui está uma sépala, aqui é aquela área com pelos que vai produzir junto o néctar. Então, o inseto ele entra aqui, ó, e a antera bate na cabeça e o estigma está ali. Tá? Essa é uma das estratégias, tá? E as pétalas são aqui de decoração e atrair polinizador, né? Tem um outro esquema, olha, varia bastante, varia, né? Todos os íris, tá? Gênero íris, este aqui. Então, aqui que tem o ovário ínfero, está aqui em destaque, ele estava aqui embaixo, tá? Ó, a placentação, vocês podem ter uma ideia. Aqui está uma sépala com aquela estrutura meio pilosa, meio estranha, né? Aqui um estilete petaliforme. Isso aqui é um estilete, não é uma pétala. E associado ele aqui é um estame. Tá? Então, cuidado. Se tem um estame junto, é um estilete petaliforme, não é uma pétala. As pétalas não vão ter isso. Aqui uma outra representação. Tá? Aqui é um desenho esquemático, né? Um diagrama floral. Mostrando essa aqui é bem actinomorfa, né? Então, a gente tem aqui a sépala, e eles chamam isso de uma entrada, né? Porque o inseto ele vê essas cores, essa diferença, ou a ave, né? E entende isso como onde procurar o alimento. Então, nesse tapete de pelos que estava ali, o tricomas, ele vai produzir, a planta vai produzir néctar para atrair o animal. E aí, na cabeça, vai acabar batendo os estames, né? E a região estigmática próxima, da sorte de receber pólen de uma outra flor, né? Alguns autores até chamam eventualmente isso aqui de lip, seria alguma coisa como labelo, mas eu prefiro deixar labelo para orquídeas e eventualmente marantás, tá? Então aqui está o diagrama floral, aqui uma vista lateral, né, mostrando essa estrutura, os estames aqui associados a esse estigma petaloide, então entra a cabeça do beija-flor aqui, enfim, né, ele vai, ao entrar, se ele tiver grão de pólen, ele já deixa no estigma e pega grão de pólen novo, tá? Aqui uma visão de frente, né, então tá aqui as anteras, ó. Os quatro sacos polínicos, acima a região estigmática. Tá?
E aí é que ele se alimenta, né, o polinizador neste momento, e aqui uma outra visão. Então é mais ou menos essa a estratégia dessa planta. Aqui, ó. Já pega aqui no estigma o grão de pólen novo e dá o grão de pólen da sua própria planta para levar para outra flor, tá? Aqui tudo para atrair, né? Aqui foi removido a sepa. Entenderam? Acho que ficou mais claro, né? É uma flor um pouquinho diferente num primeiro momento. O ovário, como a gente viu, era ínfero, tá aqui, ó. Dá para ver, ó, tá vendo? Tá aqui o ovário, aqui tá o resto das peças florais, tá? Então é fácil de ver. Placentação axial, tá? São óvulos de poucos a numerosos, aqui tá inclusive ela de lado, ó. Ok? E o fruto é uma cápsula loculicida, no geral. O que tem em Santa Catarina? Cisirrinco. Cisirrinco geralmente não tem flores muito vistosas, essa é uma delas, tá? Às vezes ela é meio sem graça, assim. Tem bastante espécies desse gênero. Tem uma Arica Cândida, tá? Cipela aquatilis, nunca vi esta. Gelasine cerulea, também nunca vi esta. E Calidorea campestris, também nunca vi. Essas plantas, no geral, são de campos, tá? Aquelas regiões mais altas no estado. Não são muito comuns. Uso ornamental a gente tem Trimésia, Dietes bicolor também tem no campus, né? Íris, Frésia que está aqui, Watsonia que está aqui, né? Então tem várias que podem ser compradas. Nem todas apresentam esse padrão de adaptação com os estames associados ao pistilo, tá? Então, assim, alguns grupos não têm como Frésia. Tá? Isso é um pouco mais derivado. E daninha, Crocrosmia, Crocrosmifolia, é muito comum também na beira de estrada, que nem o Lilium, como eu falei antes, tá? Tem uma forma bastante bonita, né? Mas invadiu só a beira de estrada. Eu nunca encontrei isso dentro de fragmentos florestais, tá? E Cisirrico maxima também é daninho, mas isso aqui é nativo. Essa aqui não é. Essa a outra, inclusive, é invasora, tá? Porque não tem mais nem controle, não tem mais o que fazer. E medicinal, Eleuterine bulbosa, tá ali, né? Tem uma ideia do que dá para usar. E ainda, vocês talvez conheçam Tróculos sativos. Uma ideia do que é isso? Gente, isso aqui é açafrão. Isso é açafrão de verdade, tá? O açafrão, às vezes, que vocês usam é uma zingiberácea, que daí é o rizoma que usa. Aquilo não é. O Crocus sativo, o açafrão se extrai dos estames. Então, aqui é tudo flor e uma balaiada de estames. É o estame que se compra. E olha o preço. Custa R$ 70, tá lá no Mercado Livre. Tá? Ó, os estames de açafrão estão. Açafrão. Os estames não, gente. Perdão, o estigma, não o estame. O estigma, tá? 333 miligramas custa R$ 70. É caríssimo, tá? Então, é pouco provável que alguém tenha comprado. Tá? Não é estame, é o estigma, desculpem. E na sequência a gente vai ver duas famílias, orquidáceas, isso aqui não é uma orquídea, mas é a representação que eu achei no office. E Arecace com dois especialistas. Aí é com vocês. A gente já se vê nas atividades para esses grupos que a gente discutiu até agora.